Quiz especial de futebol. Estás pronto? Obrigado a todos que deixaram comentários nos vídeos passados. Serão 30 perguntas. Consegue acertar todas? Prontos? Vamos! Qual é o nome deste jogador? Pelé, Maradona ou Messi? Acertou se disse Diogo Maradona. Vamos seguir. Quem é o jogador mais caro da história do futebol? Neymar, Mbappé ou Cristiano Ronaldo? Neymar, com sua transferência para o PSG. Qual é a nacionalidade deste jogador? Noruega, Bélgica ou Uruguai? Alan Dia da Noruega. Acertou? Boa, vamos para a próxima. Quem venceu a Copa do Mundo de 2014? Alemanha, Argentina ou Brasil? O tempo está correndo. Acertou se disse Alemanha. Próxima pergunta. Quantas vezes o Brasil sediou a Copa do Mundo? 2 ou 3 vezes? Duas vezes, 1950 e 2014. Sabia dessa? Qual jogador é conhecido como o rei do futebol? Pelé, Diogo Maradona ou Cristiano? Pelé é o rei do futebol. Deixa um like se acertou essa. Qual é o atual clube de Erling Haaland? Manchester City, Real Madrid ou Barcelona? Acertou se disse Manchester City. Vamos seguir. Quantas vezes a Itália venceu a Copa do Mundo? 3, 4 ou 5 vezes? Quatro vezes. Quem é o maior artilheiro da história da Champions League? Cristiano Ronaldo, Messi ou Lewandowski? Cristiano Ronaldo. Qual time venceu a Copa Libertadores em 2021? Palmeiras, Flamengo ou River Plate? Palmeiras venceu. Qual é o nome do estádio do Real Madrid? Santiago Bernabéu, Camp Nou ou Old Trafford? Santiago Bernabéu. Vamos seguir. Qual país sediou a Copa do Mundo de 2010? Estados Unidos, França ou África do Sul? África do Sul. Qual jogador ganhou o prêmio de melhor do mundo pela FIFA mais vezes? Messi, Cristiano Ronaldo ou Zidane? Messi acertou? Vamos seguir. Champions League pertence a que continente? Europeu, americano ou asiático? Acertou? Qual é a nacionalidade de Sun Yong-min? Ele nasceu na China, Coreia do Sul ou Japão? Coreia do Sul. Acertou? Vamos seguir. Quantas vezes o Boca Juniors ganhou a Copa Libertadores? 5, 6 ou 7 vezes? 6 vezes. Qual foi o placar final da Copa do Mundo de 2014 entre Brasil e Alemanha? 7-1, 3-1 ou 1-0? Prefiro não dizer. Deixa nos comentários. Qual seleção nunca venceu uma Copa do Mundo? Holanda, Alemanha ou Argentina?
Holanda nunca venceu. Quantos títulos de Champions League tem o Liverpool? 6, 7 ou 8 títulos? Seis títulos. Quem foi o artilheiro da Copa do Mundo de 2018? Mbappé, Kane ou Griezmann? Kane foi o artilheiro com 6 gols. Qual time venceu o Campeonato Brasileiro em 2020? Flamengo, Palmeiras ou São Paulo? Flamengo foi o campeão. Vamos seguir. Quem foi o artilheiro do Campeonato Brasileiro de 2021? Gabigol, Hulk ou Diego Souza? Hulk foi o artilheiro. Vamos seguir. Quem venceu a Liga dos Campeões da UEFA em 2021? Chelsea, Manchester City ou PSG? Chelsea foi o campeão. Qual foi o time campeão da La Liga em 2023? Real Madrid, Barcelona ou Atlético de Madrid? Real Madrid venceu. Quantos gols Pelé marcou em Copas do Mundo? 10, 12 ou 14 gols? 12 gols. Próxima pergunta. Quantos títulos de Copa do Mundo tem a Argentina? 2 ou 3 títulos? Três títulos após vencer em 2022. Quantos títulos de Champions League tem o Barcelona? 4, 5 ou 6 títulos? Barcelona tem 5 títulos. Quem foi o artilheiro da Copa do Mundo de 2014? O tempo está correndo. James Rodrigues foi o artilheiro com 6 gols. Deixa um like se acertou essa. Qual seleção venceu a Copa América de 2019? Brasil, Chile ou Argentina? Brasil venceu em 2019. Qual é o nome deste jogador? Garrincha, Diogo Maradona ou Pelé? Garrincha acertou? Vamos seguir. Qual é o maior artilheiro da história de futebol? Cristiano, Maradona ou Garrincha? Deixe a resposta nos comentários. Obrigado por assistir a este vídeo. Clique no botão de se inscrever e escolha seu próximo desafio.